Fala rapaziada, Linkeiro na área, trazendo mais um vídeo pra vocês e mais um pro nosso canal. O primeiro desse mês de maio que chegou com tudo aí. E nesse vídeo eu vou falar pra vocês todas as novidades que a gente deve ver aqui dentro do FIFA Ultimate Team. É, que vai rolar, né? Vai ter muita coisa nova realmente. A gente vai ter uma parada legal que acontecia em outros FIFAs, mas que no ano passado não aconteceu por causa da pandemia e também por causa da correria ali dos jogos, das ligas, né, paralisação e tudo mais. Acabou que demorou um tempo maior para acabar. E nesse vídeo eu vou mostrar para vocês tudo que vai acontecer aqui nesse mês de maio. Então, se por acaso você for novo aqui no canal, não esquece de deixar o seu like, se inscrever também, caso faça, né, sentido para você, porque a gente realmente cobre tudo de novidade em relação ao Ultimate Team. A gente já tem algumas novidades em relação ao Weekend League do FIFA 22, e eu devo trazer esse vídeo para vocês no decorrer da semana, entre terça e quarta-feira, porque o calendário ele tá um pouquinho corrido. A primeira coisa que vai acontecer aqui nesse mês de maio, rapaziada, é que nessa próxima sexta-feira já, a gente vai ter a chegada da temporada 6. Então, junto com a chegada da temporada 6, vão sumir aqui todos esses objetivos. Esse do correr aqui já vai ter sumido quando sair esse vídeo para vocês. Mas a gente vai ter aqui o fim desses marcos, algum desses marcos, por exemplo, base de elenco da Major League Soccer 1, aqui ó, que é esse, eu acho que vai acabar, tá? E a gente deve ter aí durante esse mês de maio a chegada de uma base de Major League Soccer 3, e a gente deve ter novidades também nesses marcos. Uma outra parada que vai acabar, inclusive o meu também aqui tá por acabar ainda nessa conta, a troca de ídolo 2. Então a troca de ídolo 2 vai acabar já nessa próxima sexta-feira, dia 7 de maio. E aí o que que acontece? A galera vai perguntar muito. Eu já fiz um vídeo disso pra vocês ontem, caso você ainda não tenha visto, vai estar aparecendo aqui no card pra vocês. A troca de ídolo 3 deve acontecer? Eu particularmente acredito bastante que sim. Se por acaso essa troca de ídolo acontecer ainda em maio, ela deve chegar mais ou menos no dia 10 de maio, ou no mais tardar ali pelo dia, entre o dia 17 e o dia 21. Essa é a minha opinião. Então a gente deve ter sim uma troca de ídolos 3. Essa é uma das novidades também que vão estar chegando aqui nesse mês de maio, tá, rapaziada? Outra parada que vai acontecer aqui também é que a gente vai ter ali tudo que é de praxe, né? Provavelmente, eu acho que ainda a gente ainda vai ter mais um, mas eu acho que vai ser o último ou o penúltimo Potem M das ligas, porque as ligas estão acabando. Então, Potem M da Bundesliga, da Premier League, da La Liga, se eu não me engano, é o último Potem M ou é o penúltimo. Talvez a gente ainda tenha algum em junho, mas isso eu não tenho certeza para você. A gente vai ver já já como estão ali os campeonatos das ligas. Então a gente vai ter aqui os últimos Potem M's também nesse mês de maio. Passando aqui já pro Futebin, cara, a gente vai estar aqui hoje, mais ou menos nessa época aqui, ó, de TOTS da Premier League, né, e do TOTS da Arábia Saudita, que deve ser anunciado nessa segunda-feira. E nesse mês a gente não vai ter nenhum evento, a menos que a EA realmente faça ali alguma coisa, é muito diferente e resolve inovar demais. Mas aí nesse mês a gente ainda deve ter TOTS da La Liga junto com o TOTS da Superliga. A gente deve ter TOTS da Bundesliga junto com o TOTS da Liga Norte. Talvez o TOTS da Bundesliga até venha antes do TOTS da La Liga. Talvez o TOTS da Bundesliga já venha nessa sexta-feira, dia 7, porque atualmente o TOTS da Bundesliga tá por votação, e essa votação acaba no dia 6. Então, se acaba no dia 6, faz bastante sentido que comece no dia 7. E aí depois a gente vai ter o TOTS da Série A junto com o TOTS da Eredivisie e da Liga da China. E depois a gente vai ter aqui o TOTS da Ligue 1 junto com o TOTS da Major League Soccer e o TOTS da América. E aí depois disso a gente vai ter TOTS novamente só lá no mês de junho. Então realmente esse mês de maio vai marcar aqui a chegada desses TOTS. Vai ficar faltando realmente só os TOTS Ultimate. Então todas as ligas restantes ainda vão chegar aqui. E uma novidade que a gente deve ter esse ano é a volta do POT, que é o Player of the Year. Normalmente a gente tem isso só na Premier League. Pode ser que esse ano a gente tenha isso de uma forma diferente. Eu realmente não sei se esse é um prêmio que só tem na Premier League, mas aqui no FIFA normalmente a gente recebe só na Premier League. Isso não aconteceu no ano passado, por quê? Justamente por causa da pandemia, porque a gente não teve, por exemplo, TOTS ano passado, foi o TOTS so far, porque realmente as ligas não tinham acabado ainda, por causa da pandemia, né, rapaziada, que paralisou lá os campeonatos e tudo mais. Então, ano passado a gente não teve POT, e a gente não teve o Young POT também, que era o jogador jovem do ano.
normalmente vinha ali da Premier League. Lá no FIFA 19, a gente teve sim, tá? E o Pot, o Young Pot, na verdade, né? Da Premier League lá no FIFA 19, foi o Sterling. Vocês vão ver que era uma carta que vinha por DME bem agradável. Então tá aqui pra vocês verem a carta. Eu não me lembro lá no FIFA 19 quem foi o Pot. Fiz uma busca rápida aqui e encontrei, ó. O Pot foi o Van Dijk. Então vocês vão ver que era um cara também muito bom, que chegava por DME. E baseado nos momentos que a gente tá ali na Premier League e tudo mais, se eu não me engano, tá faltando 5 ou 6 rodadas, existe a chance, sim, desse Pot chegar ainda nesse mês de maio, tá, rapaziada? Se não vier nesse mês de maio, provavelmente no iniciozinho ali do mês de junho. Mas eu acho que vai chegar ali no mês de maio. E é um cara realmente... São caras realmente muito bons, né? Inclusive, eu já até fiz votação lá no Instagram. E quando esse vídeo sair pra vocês, eu vou deixar lá uma previsãozinha dos Pot e do Young Pot pra vocês também nos stories, pra que vocês possam ver quais jogadores que têm chance de chegar aqui por DME no FIFA 21. Então, basicamente, essas são as novidades do mês de maio. Eu espero que você tenha gostado. Deixa bastante like nesse vídeo aí também. Se inscreve no canal caso faça sentido pra você. Tamo junto demais. Bom final de semana. Boa WL. Aquele abraço. É nóis. See you.